Durante Fulantolo, Centro Sao de Lima resiste ISPA Basic Rium Walu Nulo. Com mudança climática na Behalo Raimara, onde a moço Rai Rahu no Animbot, afeta Macas ba emane saúde público, Liu Balabarik na Behuidade, Husitinan Ida, Totinan Sanu Resin Lima na Behimunidade, Fraco, Barak Maketan Morasispa. Tuerdaro Susi Centro Saúde Lima e a município dele, no MOS Clínica Privada Sira, durante Fulantolo, Husi Fulan Abril, to Fulan Junho, né? Cidadão Basic Rihun Waludulu, Maketan Morasispa, no diarreia basic rio sanulo resen lima, no moras kulit basic atusito, nebe número asliu ia centro saúde comoro. Moras nebe que moras ia aslos, ia cada centro saúde, ia ne ispa mo kabe moras nebe que as, então ia comoro mak hamuto 41 mil. Então esse é o município de Iltoma, hamuto ka ia centro saúde, a centro saúde lima, ho clinic privado sira. Esta ciudad Hamuto, 78.364.000. Es una vez que ISPA va a consultar el centro de saúde. Después, Moras no ve que asistir, diario, Moras Kulit. Causa de la Irahun, Han, la Fasiliman. Guatine también es importante para Wayne Sama Husu, Wayne Namachira. También es una Husu para familia herida, Aquiranirán, familia herida, Vélez Perveno, Wayne Sama, Vélez Moras en Sorabe, Arrocan Husu Morasira. Para o instalado, e depois já tem o Covid no tempo, né, que entre grande, tem que ser lá, sai, tem que ser máscara, lógico lá, tem que ser hambre, que logo malo. Então, em um momento, não vai morar se ir espaço, né, está menos, tia. Mas se tem lá Covid lá, tia, e tá máscara, mas lá usa, depois sai o boa de outro, então morar se espaço, né, sai falei. Além de neto ir informação na Espalha e a média cada, a Rua se Lourenço Sanlu recensia, o se horas Tuculima Baleten, to fulang agustu e mahotu se sente fenomeno afelion i hanebe rai se do kusiloromatan. Fenomeno ne se sente tempo malirin liu compara ho tempo malirin anterior sira nebe se halo e mamer difícil dada is no seluktan no de diretor saúde município dili husu cidadão sira tu consumo vitamina barak o di hasai imunidade a tu bele hadokan husi mora sira. Dada une estoka e moruk item hatnulu resin hitu maka stok mamuk e centro saúde lima e município dili. Santina de Jesus, Mário Ferreira, GMN.